Vem aí, o Chaves na chave das chaves, com chaves, vendo chaves, com chá nas chaves. Vem aí, o Chaves na chave das chaves, com chaves, vendo chaves, com chá nas chaves. Vem aí, o Chaves na chave das chaves, com chaves, vendo chaves, com chá nas chaves. Vem aí, o Chaves na chave das chaves, com chaves, vendo chaves, com chá nas chaves. Vem aí, o Chaves na chave das chaves, com chaves, vendo chaves, com chá nas chaves. Vem aí, o Chaves na chave das chaves, com chaves, vendo chaves, com chá nas chaves.